No último episódio de Drag Race, algumas estrelas. And then she didn't, wasn't fighting for it at the end either. Lies. And honestly, that might be why the decisions were made the way they were, because lies. I felt her defeated as soon as she was in the bottom, actually. Lies. Pink table talk. So they find it a little too feminine. Right. It's hard for and them see, to I'm comprehend. Naturally attracted to more feminine guys. Oh, right. Wow. Too. Because I have my moments where so tell us a joke. Já começa assim? Last week, I thought that everyone was going to vote based off of track. Scarlett Envy. Quero aplausos. Mais alto. Show mode. I was like, oh. Ai, se fuder, lobby, meu cuzão. I got pretty rave reviews. What? Yes. Bianca Del Rio. Me. Scarlett. Leave her alone. Ora peito, me mata de uma vez, porque aos poucos eu não vou morrer. Então, oi, gente. Gente bonita, seja todo mundo muito bem-vindo de volta ao canal. Meu nome é Cyviper. William. Hoje eu estou aqui pra falar sobre mais um episódio babadeiro de RuPaul's Drag Race All Star 6. Tá passada. Mas antes de qualquer coisa, eu peço pra você deixar o seu like, porque hoje a gata tá montada, hoje a gata tá bruxa, hoje a gata tá uma coisa demônio. Eu estou fazendo meu coven pra pedir pro Ryan Murphy me convidar, se caso tenha mais uma temporada de American Horror Story, alguma coisa que misture fantasma, bruxa, demônio e gay, tô aqui. Então pode deixar o seu like, comenta aqui embaixo o que você achou do episódio de hoje, porque eu gostei, me animei tanto que vim agora de bruxa também pra comemorar esse episódio, porque a gente sempre comemora um episódio que tem essa coisa gótica no meio, essa coisa underground da cultura, underground freak. A gente tá comemorando também, por isso que a Amanda tá montada aqui, muito fascina. This bitch is crazy. Se inscreve no canal caso você não seja inscrita, tá, gata? Não vai perder a oportunidade. E vem pra cá, porque isso é na vlog, comunidade que mais cresce no Brasil. Quero agradecer muito aos meus membros que ajudam essa bruxinha a fazer os seus feitiços e continuar lutando pelo seu sonho. Que acreditam no sonho, que estão aqui firme e forte sendo membros assíduos do canal. Vocês são maravilhosos, gente. Por vocês, eu lanço um feitiço do bem. Gente, e aí? Então, vocês estão passados? Porque eu tô muito passada. Gente, esse episódio parece que foi feito assim, por mim, pra mim, dirigido por mim. E foi fanservice do início ao fim. Porque assim... É, pra começar, né, uma paródia de uma das séries que eu mais gosto, parodiando uma das temporadas que eu mais gosto, que é a Coven e a Freak Show, né, duas das temporadas aí que eu adoro, dando um foco gigantesco na Kathy Bates e a minha linda Kyle Sonic Love aí, fazendo o papel da Jessica Lange. Gente, ela tava a cara da Jessica, não tava? E aí, a chuva de fanservice não para, né? Temos aí uma run aí maravilhosa, que eu acho que vamos deixar pro Jeff aí ser um pouquinho mais empolgado que eu, mas eu amo esse tema gótico. E aí nós temos, né, a Kyle ganhando, a Queen da minha maravilhosa Queen. Não sendo bastante, temos, ai gente, minha fave de todos os tempos, a Manila junto com a Alissa, são os meus amorzinhos, assim, amo as duas. E pra terminar, uma música que eu sempre quis ver no All Star sendo um lip sync aí, uma batalha, Dirty, da Christina. Ai, tinha como ser melhor, gente. Vou parar um pouquinho, porque eu já empolguei demais. Hello, hello, hello! Fala, pessoal, tudo bem? Olha só, que episódio bacana, hein? Três pontos me chamaram muita atenção. Primeiro, a RuPaul. Como ela estava linda. Eu gosto muito quando ela entra com essas roupas mais curtas, servindo perna, elegância, sexy. Ela estava exuberante. Eu acho que ela tinha que apostar muito mais nesse tipo de visual. E ela estava fantástica, fantástica. O segundo ponto que me chamou a atenção foi a Kyle Sonic, que estava exuberante. Que drag maravilhosa. Nossa, ela estava divina, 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 divina. Performance incrível no lip sync e gostei pra caramba. E o terceiro ponto que eu fiquei felizão
foi de ver a Manila Luzon novamente no programa. Eu tenho um carinho muito especial por ela e adorei, ela tá fantástica, linda, cada vez evoluindo mais. E é uma lenda, né, gente? É uma drag legendária. Então esses são os pontos pra mim aí do All Star desse último episódio que a gente tá fazendo aí o review. Beijo. Lembrando que qualquer um de vocês pode se tornar um membro também e participar dos episódios revisando comigo. Não perde tempo, dá uma olhada no botãozinho Seja Membro aqui embaixo desse vídeo e olha lá todas as coisas que vocês podem ter desse canal, gente. O episódio começa após a eliminação. Desculpa. Ainda dói um pouquinho, sabe? De Scarlett e Envy, daí as bichas sentam ali no sofazinho de eliminação e começam a contabilizar os batonzinhos e... Desculpa. Descobrem que teve um empate dos batonzinhos. Como que Mayhem Miller volta pra dublar, perde o lip sync que talvez possa salvar Scarlett Envy. Eu não te perdoo, Mayhem. The drama starts here, bitch. Mas eu não te perdoo, tá? E a gente tem um momento onde Jen começa a perder a temporada, que ela começa a se colocar abaixo das outras drag queens no seu social, né? As outras drag queens vão lá, começam a chamar a atenção da gata, e a gata fica assim, ai, pois é, que nem uma criança que tá sendo chamada a atenção e fica no cantinho da sala. Pois é, ela tá assim, toda com a cabeça abaixa, só escutando o que as outras estão falando. Gente, eu não me sinto com 110%. Tenho 110%. Ah, desculpa. Temos então um novo dia no workroom e as drag queens entram e Ginger Mint... Desculpa, ainda tá doendo. Apaga a mensagem de Scarlett Envy, que faz toda uma correlação com bolha, e eu concordo sim que eles estouraram a bolha da Scarlett Envy. E daí eu noto que elas não gostam mesmo da Scarlett, porque a Scarlett na temporada dela já tinha um lance assim da galera já não ir com a vibe dela, não curtir a vibe da gata, sabe? Aquele tipo de drag queen que quando fala as pessoas reviram o olho, sabe? Me parece ser isso, eu amo ela, então por isso eu tenho um local de fala aqui pra falar com amor o que eu acho que pode estar acontecendo, porque recém enterraram o corpo e as drag queens já estão assim, ah! Vamos beber, hein? Festinha hoje da noite. Ai, coitada da Scar. Bicha, me empresta tua peruca. Então, ninguém tá nem aí. A própria Raj O'Hara já brinca, inclusive, dizendo, ai, coitada da Scar. Te arrasar. É a verdade. Paula da Silva Sauro adentra o workroom e anuncia o Maxi Challenge, que vai ser o Maxi Challenge de atuação, que é American Horror Story. E é vocês, bicha, que estão aí. Vocês, bicha, que são, assim, acadêmica, que são do CSI, que são da FBI, e estão sempre me cobrando uma referência, porque, ai, não gostou, porque não entendeu a referência. Hoje é meu dia. Hoje a bicha aqui, ó, vai dar a volta por cima. Eu gosto de Ryan Murphy e eu gosto de American Horror Story, então hoje, bicha, você se prepara. Star Your Indians, porque hoje vai, ó, chover referência da parte de teatro, que é com que eu trabalho, e da parte de apresentação, e eu tô animado. É o mundo do drag queen, que são aquelas pessoas animadas, que trabalham em festa. As drag queens, então, sentam no sofazinho pra começar a distribuir os personagens, que já tem bastante indicação pra cada uma delas. Enquanto elas estão conversando, a Jen começa a cantar que nem uma louca, e todas as drag queens começam a olhar pra ela e dizer, bicha, por que ela tá cantando? Ela vai fazer a personagem da Lia Michele. Ela vai fazer a Rachel, porque eu concordo que a Jen é a Rachel em drag. The same energy. A mesma coisa. Eu queria um pouquinho da Rosé, antipatia da Rosé na Jen, sabe? Vai ficar uma coisa equilibrada, mas não tem. É Disney. Aí, no meio dessa função de personagem, a gente tem uma coisa que acontece, que é tipo assim, ó. A drag queen, ela quer sair da zona de conforto e ela quer aparecer dentro de uma prova de atuação. Aí tem uma Jessica Lange ali pra ela interpretar. E o que, que ela vai escolher? Uma pessoa que nunca fez teatro na vida. Vai escolher a Jessica Lange, porque segundo ela, esse é um passo pra que ela consiga se sobressair no episódio. Bicha, não é por aí. Jessica Lange é Jessica Lange, sabe, gata? E daí a gente tem a Ginger Mind, que é a drag queen que tem mais background de teatro ali, que quer a mesma personagem, porque ela tem bala na agulha pra fazer a personagem. Mas no meio disso tem um pedra, papel e tesoura pra atrapalhar o sonho das drag queen. E a Ginger Mind, como não manda bem em pedra, papel e tesoura, perde. Então, a personagem que visivelmente era pra ser da Kylie vai pra Ginger Mind. A personagem que era pra ser da Ginger Mind vai pra Kylie. O que acaba dando uma mistura boa depois, e a gente já vai chegar aí, porque hoje... Ah, querida, hoje eu vou falar sobre esse episódio. E daí a gente tem a mesma energia ali da Pandora Box e da Trinity K. Bonet, que as duas querem fazer a Martha Snow, que é uma personagem fashionista maravilhosa de Coven. Eu amo aquela atriz, inclusive, também. Todos os papéis que ela faz em American Horror Story são lendários. Ela é tão boa quanto a Jessica Lange. E eu gosto que a Trinity simplesmente, assim, tu quer muito fazer, então faz, bicha. Faz, porque eu tô de boa aqui na minha, eu vou fazer o que eu sempre faço, vou servir meu café com leite, vai dar tudo certo, e eu
gosto. Que bom que a Trinity tem esse senso, inclusive de estética. Angela Bassett, Mary Levu aparece pra conversar com elas. E essa atriz também, bicha, é de peso. Ryan Murphy não trabalha com gente fraca. E quem não lembra da cena icônica da Mary Levu durante o Coven fazendo aquela magia dela, aquela... Agora a gente vai pro momento da gravação do EP. Como eu tenho muita coisa pra falar aqui, nesse momento eu vou me reservar a falar da atuação das personagens, e na hora que a gente vê a apresentação mesmo, eu vou falar da direção e do roteiro, porque é muito importante a gente destacar essas coisas aqui hoje, porque chega de passar pano pra Drag Race. Chega! Chega, Brasil! Muda! Ok, primeiro nós temos a Eurico Hara, e ela faz basicamente o que ela faz. Ela sempre tenta, de alguma maneira, sobressair, fazendo o máximo que ela pode, numas quebra muito louca, numas quebra muito distante. Então, assim, não chega a me incomodar, porque o personagem dela não é muito grande, mas ao mesmo tempo não se destaca. Pra mim, a Eurico O'Hara é morta. Tem uma coisa que me atrapalha nessa performance, que eu fico sem entender, que parece que ela tá forçando o rosto pra não rir. Parece que ela tá querendo muito rir disso, assim, sabe? Então não vejo um comprometimento muito grande com a personagem, mas ok, não é a pior da semana. Depois nós temos Ginger Mint fazendo o personagem da Emma, que tá no júri hoje, né? Que é aquela bruxa mais patricinha, é aquela coisa mais descolada. E o que a Ginger faz por ela mesmo é muito legal, porque ela pega esse personagem que tem esteticamente o universo de distância dela, e ela usa isso a favor dela, levando pro caricato. Isso é muito inteligente. Em nenhum momento ela pega esse personagem e tenta se levar a sério com isso, e ela deixa isso claro pra gente. Isso faz com que gere uma comédia inteligente, e a gente entenda que ela tá se tirando sarro enquanto ela faz a cena. Ela é uma das melhores drag queens no casting de atuação, com certeza. Ela manda muito bem nesse personagem, que podia ser uma armadilha pra ela. Depois nós temos Trinity K. Bonet e Raja O'Hara fazendo as gêmeas que a Sarah Paulson faz em Freak Show. Fazer essa personagem é difícil, porque a contracenação tá literalmente do teu lado. A Trinity K. Bonet faz o que ela sempre faz. Qualquer personagem que tu colocar pra Trinity K. Bonet fazer, ela vai fazer esse mesmo registro, essa mesma voz, essa mesma mão, que inclusive é a mesma mão da sexta temporada. Então, assim, da parte técnica, não vejo tanto desafio dentro da atuação dela, apesar dela não ser atriz. Não me incomoda, porque é um registro safe, que vai pra uma área legal de tu assistir, mas ao mesmo tempo eu não vejo mudança. Então, fica estagnado. A Raja O'Hara eu gosto demais, porque a bicha tem preparação, ela trabalha com um registro diferente de dar fala, e isso é pra ser levado em conta, sim. A questão de tom de voz e de registro com a língua, eu concordo, mas ao mesmo tempo, e me digam vocês aí, eu não me sinto irritado com o tom que ela escolhe, porque o que a Michelle Visage quer dizer é que quando ela vai usar a língua preta, ela leva pra um tom mais alto, mas tem variantes nessa tonalidade, não fica numa nota só. A mim não irrita. Se irrita vocês, aí pode mudar alguma coisa aqui, mas eu acho ela uma das melhores da semana, porque tem preparação, porque é engraçado, sim, e ela merece essa risada, porque ela trabalhou pra construir esse personagem. Então ela é uma das melhores pra mim da semana. Depois nós temos a Kyra C. Davenport, e ela tá medicada, parece. Ela tá fora, ela tá num tom diferente. Ela não parece mesmo a Kyra que venceu o desafio de interpretação da temporada dela, sabe, gente? Ela tá super, assim, perdida. Parece que ela quer ir embora, parece que ela tá irritada, parece que ela não tá num bom dia. Ela tá fora do tom totalmente, porque o tom não é tão estridente, mas também não é tão baixo. O que ela tá fazendo é o meio disso, e ela não acha o meio disso. Ou ela é de mais ou ela é de menos. Então eu concordo que ela é a pior, sem dúvidas. Temos Jen fazendo a Rachel Berry, então, que é a personagem da Lia Michele. E assim, ela tá fazendo o que ela sempre faz também. Inclusive, elevada a uma potência maior. É uma chuva de energia. E daí a cabeça da drag queen fica como? Na semana passada era pra ela diminuir, agora é pra ela aumentar. E eu não sei vocês, mas eu não rio com ela, eu rio dela. Porque tu pegar uma drag queen, pedir pra ela entrar em cena cantando, virando pirueta, sem música nenhuma de fundo, sem efeito sonoro nenhum, fazendo a Rachel Berry, é engraçado, mas de uma maneira depreciativa. Não que ela seja ruim, ela é uma boa atriz, mas o personagem que ela pega não é desafiador, porque é o que ela é mesmo. Então eu não vejo diferença. Não é ruim, mas é morno de novo, sabe? Nós temos Pandora Box fazendo a Frances, que é o nome da atriz. Na verdade, ela tá fazendo a bruxa fashionista de Coven. E assim, da primeira vez que eu vi, a caracterização me chamou muita atenção, que ela tá muito parecida. Então eu gritava, eu falava, gente, que maravilha, nossa, isso aí, que massa, que ela tá muito bem, working. Mas quando a gente foi olhar o
episódio de novo em live, eu comecei a reparar um pouquinho melhor na questão técnica da coisa, e ela tem aquele registro de atuação fabricado, sabe? Do tipo assim, ó, ai, que dor! Me incomoda um pouco. Então, visualmente, ela tá muito bem, mas eu não vejo ela muito bem na parte da atuação. Não que é uma coisa que tu não consiga assistir, mas por ser uma drag queen tão boa, eu queria uma coisa mais orgânica, fosse uma coisa mais humanizada, sabe? E depois nós temos Kylie, Sonic, Love, e essa é a parte que vocês vão dar dislike no vídeo, vão me matar, mas assim, gente, existem algumas coisas pra gente pensar aqui. Ela tá fazendo a personagem que é a pilar dessa cena, que também é o personagem pilar de Coven, que é a Jessica Lange fazendo a bruxa suprema. É o que a Kylie tá fazendo aqui, beleza? O programa vem de uma superação durante essa apresentação, dela tá indo mal, a Michelle Visage vai lá, mostra pra ela como é que se faz, aí ela melhora. Mas ela melhora. Tinha muito mais pra ser feito. A gente não tem esse parâmetro porque a gente não vê outra drag queen ali fazendo, tipo a Ginger Mindy, por exemplo. A Michelle Visage vai lá e eleva essa performance. Mas ainda podia ser melhor. Ainda podia ser maior. Dentro das possibilidades que a direção permite também, que a gente vai ver depois. Então, eu não acho que a Kylie tenha ido mal, mas eu acho que pela ousadia dela escolher esse personagem, ela se sabotou super. Pra mim foi um desperdício de personagem. Voltamos então pro Workroom e a gente tem o romance que tá nascendo entre Trinity K. Bonet e Eureka O'Hara. Eu tô achando muito bonitinho as duas. Eu jamais imaginaria que elas seriam amigas, inclusive, porque a Trinity é muito estourada, a Eureka fala bastante. Mas eu acho muito legal, inclusive, conhecer esse outro lado da Eureka, porque a gente conhece pouco ela. Por mais que ela tenha participado de várias temporadas, a gente conhece mais o lado profissional dela do que o lado social, então eu acho muito positivo. Vamos então ao palco principal e a gente tem Emma gravidíssima diretamente de American Horror Story ali pra avaliar essas drag queens, e eu gosto muito e fico muito aliviado que tenha uma atriz avaliando esse challenge, vocês já vão entender por quê. Mas antes da gente ver o resultado desse challenge, a gente vai diretamente pro momento do runway. Sou gótico. Nós temos Ginger Mindy e é muito bom. É muito bom porque eu acho que o gótico é isso. O gótico não é só preto, é tu contar uma historinha. Visualmente, tu olhar pra aquela figura e tu ficar de alguma maneira mexido, querendo saber o que que é, querendo saber o que que tá contando, querendo saber o que que tá acontecendo. E ela entrar com essa levada mais infantil, com aquele lacinho na cabeça e aquele boneco de voodoo na mão, é muito bom. É uma simbologia muito forte dessa estética mais dark, dessa estética mais gótica, dessa coisa mais underground do terror. Eu gosto super, ela fez na maneira dela, é a Ginger Mindy fazendo gótico, eu entendo, eu pesco, eu gosto demais, ela não é. Olá meninas, a Cvyper esqueceu da Eureka O'Hara, vocês estão passadas, mas ela está belíssima, bem gótica, trevosa e vampirona do amor. Beijos de trevas e sejam góticas. Depois nós temos Trinity K. Bonet, sem dúvida nenhuma, um dos melhores looks da noite. Eu acho aquilo um monumento, eu acho aquilo muito bonito, eu acho aquilo grande. Ela tá enorme na runway, eu acho que é exatamente por essa pegada que a gente quer ver a Trinity K. Bonet. Eu só não acho que seja gótico. Não é porque é um look preto que é gótico. Pra mim isso é muito mais fashion e bonito e destruidor do que gótico. Eu me arriscaria a dizer que tem alguma coisa na maquiagem dela, mas é tão pequeno perto daquele look lindo que ela tá usando, que eu vou dizer pra vocês que tá fora da categoria. Depois nós temos Raja O'Hara e ela tá belíssima com aquele cabelão, aquela maquiagem muito bem feita, assim como sempre, ela tá assim ó, valendo milhões, mas não é gótico, não tem absolutamente nada do gótico, ela tá muito bonita e de preto. Ponto. Eu gosto muito dela, eu acho que ela tá belíssima, mas ela tá deslocada do tema, então, tipo, é engano achar que... Ai, nossa, ela destruiu uma fora da categoria. Depois nós temos a Curiosity Davenport, e eu gosto do look, eu gosto do brilho, eu gosto que ela vem com preto também, do cabelão, aquele adereço na cabeça pra mim é bem forte, é bem significativo. Não é o look que vai me tirar da cadeira, não é o melhor look da noite, não é a coisa assim que eu penso, meu Deus do céu, sabe, que entusiasmo. Parece muito
muito uma drag queen de uma competição tipo Drag Race que recebe um tema desse e precisa ir pra um lado que ela não conhece e ela coloca uma coisa preta e uma cruz. Ai, cruz é a simbologia do gótico, eu vou usar a cruz e vai funcionar. Funciona, mas ela parece que ela não teve vontade de entender o que ela tava fazendo, sabe? Depois nós temos Jen e assim, a maquiagem dela tá linda, a maquiagem dela tá muito bonita, aquele cabelão dela é tudo. Gente, como eu queria ter aquela lente branca? O resto pra mim é fantasia de Dia das Bruxas, sabe? Não é que eu não gosto, é óbvio que eu gosto, só que assim, ela é uma drag queen muito boa, que tem grana pra investir em look e tá em Drag Race. Aí aquilo lá, pra mim, é look da Tia Fábio. Tia Fábio é uma mulher que vende fantasia aqui na minha cidade pra aniversário. O look dela da temporada do Black Wedding tava muito melhor do que esse. Esse é All Star, gente. Bicha, pelo amor de Deus, não dá. Depois nós temos Kylie, Sonique, Love... Gente, assim, não é gótico. Eu gosto que ela usa sensualidade. A gente pode sim pegar a sensualidade pra usar dentro desse viés estético do gótico. Eu vira a Rainha das Trevas, tá aí. Ela usa super esse poder seduzente. A própria noiva de Chuck, que tem essa cultura do terror. É muito legal que ela venha mostrando o corpo, usando esse material preto no corpo dela. Mas se ela tivesse uma motosserra na mão, se ela jogasse sangue pelo corpo, se ela fizesse uma coisa que trouxesse esse elemento do terror, que trouxesse esse elemento do gótico. É sobre isso. É lindo. Ela é linda, mas não tem elemento do gótico. Vocês entendem? Vocês compreendem que eu falar isso não significa que eu desmereça o trabalho da Kylie de maneira nenhuma. É só porque ela tá fora do elemento dela e é compreensível. Não fiquem bravo comigo. Mas não tá dentro do tema. Isso é uma coisa sexy, uma coisa sadomasoquista. Mas não é terror. Porque se fosse assim, a Violet Chachki, que é uma drag queen de terror... E ela é uma drag queen de terror, gente? Não é. Depois nós temos Pandora Box e é o melhor look da noite. É ovacionado esse look por mim. É muito bom. Eu sempre gosto dessas coisas de viúva. Já toca numa parte pessoal pra mim. Aquele adereço de cabeça com aquela cortina caindo, quando ela coloca fica bom, quando ela tira fica melhor. A maquiagem é muito boa. Aquele vestido abrindo. Eu gosto quando tu pega essa coisa da tristeza, que lembra a morte, que lembra o abandono, junto com o gótico, junto com os elementos visuais, sabe? Funciona muito, muito, muito. É forte. Ela, com certeza, o figurinista que fez, estudou o que tava fazendo. Não simplesmente jogou um preto nela e disse, vai, bicha, boa sorte. Tá tudo bem feito ali. Essa drag queen destrói. Então, o momento do challenge, e eu não vou falar, obviamente, sobre a atuação das drag queens, porque a gente já comentou sobre isso. Eu vou pegar um espaço mais curto pra falar sobre o texto, sobre a ideia do episódio do desafio e sobre a direção da cena. Bom, gente, eu sou uma pessoa que trabalha com teatro há bastante tempo, então geralmente eu olho para os desafios de Drag Race e penso, é uma grande brincadeira, a gente não tem que levar tanto a sério, a gente não tem que colocar dentro de um critério tão técnico porque a gente precisa pegar mais leve. Mas como eu gostei muito desse episódio e como acho que essas partes técnicas fizeram muita falta para ser um excelente desafio mesmo e ser uma coisa para ser levada a sério, eu vou falar. Então, se vocês acham que é só para rir, olhar e dizer, ai, que legal ver a Jen virando cambalhota e tal, tudo bem, mas eu vou falar de uma parte mais técnica aqui, porque a gente precisa conversar sobre isso. Primeiro, da parte de se fazer esse desafio, é muito boa. É muito boa prestar uma homenagem a Ryan Murphy, que sem dúvida nenhuma é um dos melhores escritores e diretores da atualidade. Ele que fez Glee, Scream Queens, American Horror Story, dirigiu mais alguns filmes, e ele tá sempre aí inovando e fazendo coisas diferentes. Isso é muito legal, e é por isso que o roteiro escolhe fazer uma miscelânea de duas temporadas de American Horror Story, que é o Freak Show, e é também Coven. Então eles trazem esses personagens, colocam dentro do parâmetro de Coven, o que tá tudo de boa, não tem problema nenhum, a adaptação é livre pra fazer isso. Agora, o que eu não entendo é eles colocarem os personagens de duas temporadas no mesmo lugar e do nada, pegar a Lia Michele lá em Glee, a Rachel Berry, colocar dentro desse universo que também tá ok, só que não usar uma estética que desse seguimento pra o que eles estavam propondo. Porque por mais que os personagens de Freak Show não usassem esses figurinos que o pessoal de Coven usava, quando tu traz esse personagem pra cá, tu coloca todo mundo na mesma simbologia, um preto, uma coisa que deliga, digamos assim. Quando tu pega uma concorrente de um reality show, que no caso é a Jen, coloca o personagem, coloca o figurino da Rachel nela, coloca dentro desse contexto, ela já fica visualmente totalmente deslocada do resto. Aí tu coloca ela entrar virando estrelinha, cantando e não sei o que, é querer que ela faça palhaçada pra gente jogar tomate nela, sabe? Aí ainda
ainda continuando da parte dos personagens, a gente tem o personagem da Kylie, que é da Jessica Lange, que tem um texto dramático, porque mesmo quando a Michelle Visage vai falar pra ela o que ela tem que fazer, a Michelle Visage traz uma coisa super dramática, que tem uma piada implícita ali, mas que também a marcação não dá direito. A marcação é a movimentação de cena, tá, gente? É quando eu sei que eu vou pra lá, que eu vou pra cá e tal, a minha movimentação, que não tem na cena também, mas já vai chegar lá. Tem a marcação, me sugere uma quebra pra eu virar e dar essa piada, então é uma coisa dramática, o que também não dá liga nenhuma com o resto do texto. E a gente tem referência, graça, referência, graça, referência, graça, porque o texto todo faz isso, né? É referência e graça. Informação do que tá acontecendo, a história, a dramaturgia, segundo plano, não importa. O que importa é lançar piadas, piadas, piadas e piadas. Aí, beleza. Entra essa personagem lá da Jessica Lange, que tem a função durante o Coven, que a personagem tá morrendo e tal, eles trazem isso de maneira dramática, usando uma piada que não funciona, e ainda o teor todo ele é dramático. Não fica dramático porque a drag queen mandou mal, mas sim porque tá tudo apontado pra isso. Inclusive a própria Michelle Visage faz dramático quando ela vai tentar fazer. Ou seja, o texto é uma miscelânea de piadinhas assim, que tu fica, ah, gente, é tão mais do que isso. Porque eles também se pregam essa peça colocando dois textos do Ryan Murphy, que é um excelente escritor. Então façam comédia de uma maneira engraçada, paguem alguém pra escrever um roteiro de verdade. Paguem alguém pra dirigir essa cena. Não dá mais pra Michelle Visage e Ross Matthews ficar dirigindo a cena. Não dá. Não tem marcação de cena. Não tem movimentação. É um jogral do demônio. É um paredão lá atrás. E daí quem vai dar fala dá dois passos pra frente, dá a falinha, volta. Não existe essa movimentação. Começa a cena com a Eurico Hara em cena, depois entra uma. Aí da mesma porta entra duas. Da mesma porta entra a terceira. Então, é previsível, tu já sabe que todo mundo vai entrar dali. E daí é uma apresentação atrás da outra de personagem, não se desenrola um texto, é um pandemônio, sabe? Essas partes técnicas pegam tudo que eles tentaram fazer e colocam pra baixo. Deixam as drag queens à deriva, deixam o episódio de qualquer jeito, deixam uma comédia boba, uma comédia que a gente fica assim, ai, sabe? Podia ser melhor. Eu gosto do episódio, tá? Só que eu preciso, enquanto pessoa que trabalha com teatro, dizer pra vocês que há muito tempo, RuPaul's Drag Race é mal escrito e dirigido nas provas de atuação. É uma vergonha. Descobrimos então que a vencedora da semana é Kylie Sonic Love, o que pra mim ia ser um sacrilégio. Tinha que ser a Ginger ou tinha que ser a Raja O'Hara. Mas tudo bem, eu não tô tirando o win dela, pelo amor de Deus, não me matem. Eu sei que ela tem bastante fã, mas eu tenho que falar aqui, tem que ser verdadeiro. E no Bottom 2 nós temos a Kyria C. Davenport, Super, e Raja O'Hara, o que é... é ridículo. Vamos então para o momento do Untucked, mais ou menos o que eles falam sobre os wins da Pandora, que já tá fazendo falta. Inclusive a galera tá comentando, nossa, eu gosto tanto da Pandora, mas ela parece que tá tão apagada. Ela não tá apagada, só não tão querendo vender o material dela. Vamos então para o momento do palco principal. Kylie Sonic Love tá lá, belíssima, esperando pra dublar. Começa a subir então, né, aquele negocinho lá pra revelar a Lip Sync Assassina, e quando a gente olha é... Manila Luzon. Bicha, quem é que falou que Manila Luzon é lip-sync assassina? Que ela ganhou contra a Delta Work, fez um lip-sync muito legal e só... Porque depois ela teve vários, né? A gente tem de um lado a Manila Luzon belíssima, e do lado a gente tem a Kylie Sonic Love, super sensual, e a música é Dirty, da Christina Aguilera. É o programa dizendo assim, ó, Kylie, toma! Então tem tudo pra Kylie, assim, ó, fazer um lip-sync épico. O programa já preparou tudo isso, mas ele não vem, o lip-sync épico. Tô pra dizer pra vocês que não vem. Tem algum momento que a Kylie vai lá, joga o cabelo, sensualiza, e o lip-sync vai, sabe? Mas volta. Sabe aquele negócio cardíaco? Então vai lá em cima, mas depois volta. É dois momentos no lip-sync todo, o resto é só elas indo de um lado pro outro, levantando o braço, descendo o braço, tirando o sovaco, fazendo alguma coisa, hein? Nada acontece, tá? Não gosto do lip-sync, não é um lip-sync bom. Desculpa, gente, mas eu tenho que ser real. No final, a gente descobre que Kylie Sonic Love vence. E ela tira, então, a Kyria C. Davenport, porque a gente já sabia, a bicha já tinha ficado três vezes no bottom. Eu acho que uma só foi merecida, mas tudo bem, né? Porque é Drag Race. Gente bonita, eu quero agradecer muito a presença de cada um de vocês aqui, minhas bruxinhas. Espero que vocês tenham gostado da montação. Eu fiz especial pra esse episódio, porque eu gostei muito desse episódio, tá? Deixa o like pra essa montação, por favor. No mais, a gente se vê no próximo episódio de RuPaul's Drag Race. Eu deixo um beijo a todos vocês, porque vocês são lindos.